Pretende contribuir para um maior conhecimento e divulgação da Floresta Lauro e Silva, o novo livro sobre o património natural da ilha, uma iniciativa conjunta das câmaras de São Vicente, Santa Ana e Porto Moniz. O livro contém fotografias, desenhos e ilustrações, registando vários pontos da Floresta Lauro e Silva, o património natural madeirense reconhecido mundialmente. Páginas que pretendem servir para o maior conhecimento sobre a Lauro e Silva, contribuindo também para melhorar o turismo na costa norte da ilha. Fico triste quando ouço alguém dizer que a Lauro e Silva e o ambiente não enche barriga. Nada mais errado. Para além do dever que temos de preservar estas gerações e as gerações futuras, existe também externalidades positivas ao nível da economia que enchem barriga. Livro cujas ilustrações, desenhos e fotografias foram feitas por um grupo de voluntários, elementos do chamado Grupo do Risco. O nosso trabalho foi essencialmente um percurso de 2 semanas por toda a floresta, um trabalho de contemplação, observação e registro. Registro esse que foi feito ao nível de desenho e fotografia e cujos resultados, depois de trabalhados, deram origem a este livro e à exposição que lhe está associada, e que esperemos que seja mais um pequeno contributo para o conhecimento da Lauro e Silva, que é um património natural de biodiversidade e de interesse paisagístico de grande importância. Este livro resulta também de uma parceria conjunta das câmaras municipais de São Vicente, Santa Ana e Porto Moniz. Além do livro, foi também realizado um portal na internet sobre o mesmo projeto.